salva, meu. Galera, o André já foi líder do circuito mundial de Giant Air no snowboard. O cara foi líder do circuito mundial. Faz wake, pega a onda, anda de skate, faz snow. Mais uma salva de palmas aí pro André Cywinski. Eu vou falar aí, pra ficar entre os cinco nesse cheque hoje, teve que andar, viu, João?